que a Laura Pereira tá fazendo aí? Tá ajudando o vovô. Tá lavando a geladeira pra vovó? Como é que é o nome do vovô? Vovô pai. Vovô pai. Ei, Não seria só vovô? não é você, vô. Não. Deixa eu vou jogar água, vai. Deixa a vovó jogar água lá. Vem pra cá. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, quase 8 horas da noite. Eu iniciei o vídeo aqui com a minha princesa, minha netinha, né? Preparando uma geladeira aqui pro meu esposo, lavando. A minha esposa tava lavando a geladeira, né? Ela tava ajudando o vovô. Uma geladeira que a gente ganhou, porque queimou nossa geladeira. Não sei se queimou, não sei se estragou o fusível, não sei se acabou o gás. Mas foi pro conserto essa semana e não gelou. Daí voltou pro conserto de novo nessa geladeira nova, a cinza, não sei se vocês lembram essa geladeira. 7 anos de uso, acabou estragando, né? Tivemos que desembolsar R$600 pra poder arrumar e não deu certo. Daí hoje o meu esposo ganhou essa geladeirinha usadinha, né? Que eu vou mostrar pra vocês já. Que vai ser uma mão na roda pra nós até essa geladeira voltar no conserto da nossa geladeira, né? E nós temos outra branquinha, não sei se vocês lembram, acho que vocês lembram assim, da minha geladeira branca que eu ganhei da minha patroa, que nós emprestamos pro meu cunhado também, que a geladeira também dele pifou, né? Nós resolvemos emprestar pra ele. Vó, eu quero mais louça pra eu lavar aqui. Só um pouquinho, meu amor. Daí agora a gente louças ganhou essa geladeira, graças a Deus, hoje, né? Deus, ele cuida da gente nos mínimos detalhes, né? Como Deus é bom, né? E no futuramente nós estávamos conversando eu e meu esposo, a gente vai pintar essa geladeira aqui, pra ficar aqui, né? Aliás, nós vamos pintar essa geladeira, vamos levar pro sítio e o que está com meu cunhado vai voltar pra cá de novo. E aquela que está no sítio a gente vai doar também. Quando a gente recebe, a gente tem que doar pros outros também, não é verdade? Já vou mostrar pra vocês a geladeirinha que a gente ganhou. É velhinha, gente, não se assuste com o visual dela, mas ela gela aqui uma beleza. Vó, oi pessoal, eu tô lavando as coisinhas pra vovó, ó. Ela pega eu lavo aqui para terminar e eu giro assim e eu desligo e eu seco bem com aquele dali e eu coloco aqui, né pessoal? Que nem a vovó ensinou você, né, meu amor? Que nem a vovó ensinou eu. E ela tá na cadeirinha dela, olha só. E agora vou botar a lavanda cavaco lá fora. Pessoal, eu tô lavando pra vovó, olha aqui. Ó, está preso aqui, eu não preciso lavar, tá bem pegando. Bem limpinho, né, meu amor? Tá limpando um monte porque tá sujo. Essa é minha netinha, gente. Ela tem 4 anos, né, Laura? É a nossa Laurinha. É o presente que Deus deu pra nós. Ela tá lavando de brincadeira, viu, gente? Deixei ela ficar bem à vontade aqui na pia. Cuidando dela aqui, lavando a loucinha pra vovó, né? Estampa da... Eu tô lavando louça, vó. Lavando, né, a parte da geladeira que a vovó ganhou, né, meu amor? Ó, o vô tá lavando a geladeira e eu tô lavando louça. Isso. Ó, eu vou te mostrar, ó. Ele pega ali, ó. Eu pego ali, eu coloco aqui, eu lavo bem. Mas só que é bem fofinho, olha. Ele pega o sabão, coloca aqui, eu enxago aqui, para fazer um monte de espuma, pessoal. É isso mesmo. Sabia? Ó, ali tá o leite para eu tomar café com leite, sabia? Leite. Quando eu tiver com sono, eu tomo um pouquinho de golinho, eu tomo bem refrigerante, porque eu gosto. Ó, a vovó fez
Tá meio amarelo por causa do coco que coloquei em cima, né? Daqui a pouquinho ela vai comer canjica, né, meu amor? Uhum. Eu tô lavando aqui. Vovô já parou com o barulho lá fora. Pronto, minha neta? Não. Não, ainda. Preciso lavar muito. Mas tem que lavar aqueles outros ali. Tu tá lavando só um deles naquela hora? Diga, não acelera, vovô. Já acelera, vô. Sério? Preciso enxaguar. É. Coisa linda, né? Princesa do caso do vô. Enxaga pra vovó, então. Vê que mocinha prendada que a vovó tem. Coisa linda, né? Aqui dentro também, pessoal, olha ali. Ó, ali, tô lavando aqui. Ó, mas depois eu vou lavar os outros. Vou colocar aqui, ó, pessoal. Aqui, ó. Aqui. Depois eu coloco o outro, ó. Aqui, ó. E eu pego esse daqui. Eu coloco, pessoal. Coloco aqui, eu lavo. Primeiro molhar. Depois eu coloco ele aqui. Eu tiro a água daqui. Eu coloco de volta, pessoal. E lavo. Vai ficar bem limpinho, né, meu amor? Agora a vovó vai parar um pouquinho pra ajudar o vovô a colocar a geladeira aqui dentro, tá bom? Tá bom. Depois a vovó continua, tá bom? Tá bom. Fala pro pessoal daqui a pouquinho, eu vou continuar, fala. Ó, pessoal, depois a vovó vai continuar, tá bom? Eu tô aqui lavando a louça sozinha, porque a avó e a mãe não quer me ajudar, então eu lavo sozinha. E ela é essa aqui, ó, ficou no lugar da outra. Tentaram pintar a pobrezinha, né? Ficou que nem o Coringa aqui. Mas ela é bonitinha, olha. Meu esposo lavou com a VAP, como mostrei, né? Ó, já coloquei as gradezinhas aqui, que a Neta tava brincando de lavar. Eu não tava brincando de lavar, não, só lavando. Você tava lavando, meu amor, tá bom, você tava lavando, né? Fala pro pessoal que você tava lavando. Ó, pessoal, eu não tava brincando de lavar, eu só tava lavando. Sabia, pessoal? Verdade. Eu tô terminando de Ó, lavar aqui e já tá gelando aqui já, ó. Tá bom? Bem bonitinha. Vai quebrar o nosso galho. Acho que não vai quebrar, não. Quebrar o galho, meu amor. Você vai comer a canjica agora com a vovó? Pronto aí, a bagunça aí, já terminou já. Deixa a vovó terminar a pia agora pra poder nós comer a canjica. Tá bom? Pode ser? Vó, tô lavando aqui, não tá vendo? Oh, meu Deus, já tá nervosona com a vovó já. Pessoal, tá vendo você falando com a vovó aí? Agora a vovó vai preparar a canjiquinha pra você, tá bom? Uhum. Pode ser? Uhum. Então tá bom. Tô lavando aqui, pessoal. Deixa eu falar um pouco com o pessoal. Então fale com o pessoal. O que você quer falar com o pessoal? Para que eu tô lavando aqui porque ainda tá tudo cheio de espuma. Fale pro pessoal então qual louvor que você gosta de louvar. Pessoal, eu gosto de louvar, sabe, pessoal? Do Gabriel Guedes, né? Lembra que você gosta? Do Gabriel Guedes e do Amém. Isso, então canta um pedacinho do Amém pro pessoal ouvir então, ali que eles querem ouvir você cantar o Amém. Amém. É assim que se canta, pessoal. Mas tem que cantar tudinho, se eles não vão saber, meu amor. Não quero só. Que o Senhor te abençoe, vai. Que o Senhor abençoe. E faça brilhar. Desliga a torneira, senão vai gastar muita água, não, vovó. Conceda sua graça em ti brilhar. Receba-te. Amém. Viu, pessoal? Viu? Fala, eu sou a cantora de Jesus, fala. Eu sou a cantora de Jesus. Isso mesmo. Mas ainda tô terminando.
Agora a vovó vai preparar a canjica pra você. Depois nós continuamos, tá bom, meu amor? Tá bom. Eu tava terminando bem ali e eu terminei já. Então agora eu tô comendo canjica. Com quem que você tá comendo canjica? Com o vovô, com a vovó também. É, o vovô tá comendo a canjiquinha também, né? E o prato da vovó também tá aqui, ó. Você tá gostando da canjica? Fala pra vovó. Sim. Então coma tudinho pra ficar forte, tá bom? Ó, o vovô e eu vou lá pro céu, porque tem um monte de brinquedos lá na casa do Jesus. Você vai pro céu com o vovô e a vovó também vai pro céu? É? Todo mundo vai pro céu, né? Uhum. Continuando com as filmagens, pessoal, estou aqui, ó, no sítio, juntamente com meu esposo. E eu vou mostrar pra vocês a churrasqueira que ele fez, acho que não mostrei ainda, né? E a pia. Vou aproximar aqui. Olha que pia bacana que ele fez aqui. Tudo instaladinho. Até a aguinha instalada já. Uma benção. A churrasqueira. É uma benção de Deus, né? Já inauguramos ela com os irmãos da igreja. Aqui tá a mesinha improvisada que ele fez. Coloquei uma suculenta bonita em cima. Tem até um sapinho ali no meio da suculenta, olha, ó. Não sei se dá pra ver os olhinhos dele. Olha só o meliante ali. Coloquei aqui pra dar um charme na mesinha. E o dia aqui tá assim, ó. Chuvoso. E essa chuva vai até quarta-feira ainda. Fazer o quê, né? Temos que dar graças a Deus pela chuva. E ali está o meu esposo. Fala um boa tarde aí, meu esposo. Boa tarde. Não gosto muito de aparecer, né? Vou respeitar a folguice dele, tudo bem. Olha que coisa maravilhosa. Tá uma bagunça aqui, gente, mas essa bagunça, se Deus quiser, né, no tempo certo, vai desaparecer daqui. E a chuvinha tá, não dá trégua. Eu vou esperar a chuva passar, vou mostrar pra vocês algumas coisas, algumas plantinhas, né? Vai. Fazia um mês que a gente não vinha aqui. E eu me admirei com o tamanho dos meus coleus, que depois eu vou mostrar pra vocês. Estão muito lindos com a chuva, né? Desenvolveu bem. O pé de jacatirão também, que floresceu todinho. O maracujá tá bonito. O maracujá também tá muito lindo. Com flor já, fruta não, com flor, né? As minhas suculentas também ficaram bem bonitas aqui. Elas são bem resistentes não gostam muito de água, né? Então elas ficam bem bonitinhas aqui. Daí eu plantei algumas plantinhas aqui também. Plantei essa trepadeira, eu trouxe lá de casa para ela poder trepar aqui nessa parte aqui, né? Pra ficar bem natural mesmo, bem do sítio mesmo. Pela chuva passar, dar uma trégua, eu já vou continuar o vídeo pra vocês, tá bom? Ó, pessoal, meu mamão aqui, ó. Eu acho que esse pé de mamão é mamão macho, olha só. Pendurado os bichinhos. Eu achando que fosse pé de mamão fêmea, mas é macho, pelo jeito. Vou mostrar pra vocês aqui os meus coleus, que eu falei, né? Tá chovendo, mas eu quero mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda. Tá bem desenvolvido por causa da chuva, né? E lá tá meu pé de jacatirão. Deixa eu mostrar o zoom aqui. Que não dá pra filmar mais nada, porque a chuva não dá trégua. Então, pra não deixar em branco o vídeo, né? Eu resolvi deixar essas filmagens pra vocês, tá bom, meus amigos? E começa a imagem bonita aqui dessa goteira caindo no meu pé de flor de camarão. Eu vou me despedir de vocês, tá? Não dá pra gravar mais nada. Eu ia mostrar pra vocês os meus pés de abacaxi. Mais de 50 frutos de abacaxi no pé, já tudo formadinho. E uma técnica que o meu esposo fez, né? Pra evitar que a gralha comesse os abacaxis. Eu iria mostrar pra vocês, mas vou deixar pra próxima, tá? Se der tudo certo, no final de semana de vir pra cá, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, ficamos por aqui, né? Beijão no coração de vocês. Gratidão a todos e até o próximo vídeo.